Oi, cara de boi! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de comprinhas da Big Good. Como vocês já sabem, porque vocês já leram no título desse vídeo, então não tinha necessidade de eu estar falando isso agora pra vocês. Estou muito feliz e muito empolgada, porque hoje eu acho que bateremos o recorde de quantidade de comprinhas no vídeo. É muita coisa, gente, vocês não têm noção, eu não sei nem por onde começar. Na verdade, eu sei. Clique em gostei aqui embaixo se você gosta desse tipo de vídeo. Se inscreve no canal se você é nova por aqui. Que outros tipos de vídeo que não sejam comprinhas que vocês querem que eu faça? Vou estar, ó, lendo tudinho. Vamos nessa. Um dia eu começo. So just go. Pra vocês verem que eu não estou de brincadeira, é essa escova aqui! Gente, essa escova aqui, todo mundo falou milhares de vezes nela. Falei assim, tenho que comprar a minha. E aí, só um Ciane começou, eu simplesmente fui lá e falei, eu quero essa aqui, beleza, beleza? Na hora que ela chegou, ela veio com uma tomada, com um bagulho desse aqui, ó, que eu nem tenho mais, porque eu falei, eu vou guardar, vou mostrar pra elas, e daí eu perdi. Só que ele era bizarro, ele era tipo, do jeito que eu nunca tinha visto na vida, ele era gordo e redondo e tinha os pinos. Eu não sei da onde que veio aquilo lá, eu só sei que nada na vida ia fazer aquilo lá encaixar alguma tomada na minha casa. Teve gente que falou pra eu ir na loja de elétrica e comprar um adaptador, só que eu achei meio perigoso, assim, porque eu acho que adaptador não é muito confiável, assim, ele pode pegar fogo e tal, por isso fiz algo muito mais seguro, que foi gambiarra. Muito mais segura, né, dona Kim? Parabéns pra mim. Obrigado. Eu peguei uma tomada dessa aqui, eu não, né? Porque eu não faço as coisas, né? Quem pegou foi o marido. Mas ele pegou uma tomada dessa aqui, ó, pino duplo, daquelas padrões que a gente usa. Cortou o fio lá, engatou o fio assim, e pá, e pá, e pá, e agora ficou aqui e ela funciona perfeitamente. Mas é claro que vocês não vão cometer o mesmo erro que eu, porque lá na hora que você compra tem a opção de você escolher qual tomada você quer e você vai escolher a tomada que você realmente precisa, certo? É que eu sou muito inteligente. O meu cabelo, ele já é liso. Não que ele seja liso, mas ele é progressivado, que vocês já sabem. E eu achei ela legalzinha, assim, pra você dar uma modelada, assim, tipo, dar uma ajeitada nas pontas, deixar ele mais liso. Mas sei lá, sabe? Pra quem tem o costume de só simplesmente pegar uma escova e pentear o cabelo, você pegar uma escova que solta calorzinho e você pentear ela, alisar teu cabelo, é um lucro enorme. Agora, pra quem tem o cabelo cacheadão, eu, sinceramente, não testei, mas eu acho que não deve funcionar muito bem, não. Porque quando meu cabelo tá assim, ó, ela já não resolve, não. Eu tenho que fazer uma escova e tal, aí vai. É legal? É legal. Eu viveria sem? Viveria. A minha próxima comprinha foi esse negócio aqui, que eu inclusive ensinei a fazer um caseiro. Acho que foi no primeiro vídeo de kit de maquiagem. Olha só que coisa histórica. Eu peguei do cor de rosa, assim, ó. Ele é bem pink, ó. Não notei tanta diferença assim entre o caseiro e esse aqui, mas eu achei que esse aqui deu uma variação maior de cor e eu achei que ele foi mais fácil pra passar, já que ele tem um potinho exclusivo, eu não preciso ficar passando com o dedo, sabe? Então eu só... E tá pronto. Sem falar que ele tem um cheirinho... Ótimo. Falando em batom, eu comprei também esses aqui, ó. Que eles têm formato de vinho, mas eles são os batons líquidos, ó. Cara, eu juro que quando ele chegou, eu fiquei tipo, por que que eu pedi um batom em formato de vinho? Falei, deve ser uma porcaria, né? Só que daí eu usei ele, justamente por achar que ele era uma porcaria, eu usei ele no vídeo de maquiagem, usando apenas maquiagem infantil, porque ele parece meio infantil, né? Tipo, você vai carregar um batom em formato de vinho na bolsa? Tipo, não, né? Só que daí, na hora que eu passei, mano, esse batom eu achei fantástico, sério. Eu conheço batons, assim, que são muito bons também, mas esse aqui, ó, ele é muito fácil de passar, ele é bem líquido. E depois que ele seca, ele fica muito pigmentado. Ele dura muito tempo, ele é bem a prova d'água mesmo. Eu gostei muito e fiquei muito surpresa com ele. Ó, o roxo nem tanto, mas o vermelhinho é muito legal. Também tentando experimentar as maquiagens da China, que agora eu quero ver se eu compro um monte de maquiagem pra fazer um tutorial pra vocês. Uma maquiagem usando apenas produtos da China, eu acho que ficaria bem legal, o que vocês acham? Curte aqui embaixo, que se vocês curtirem bastante eu faço pra vocês. Aí eu comprei também esses batons aqui, ó, que são bem simplesinhos, ó. Também peguei um roxinho e um vermelho, ó. Esses aqui eu não curti muito não, na verdade. Eu achei eles bem simples, ó, a pigmentação deles não é lá aquelas coisas, né? E esse aqui, ó, ele já grudou na tampa, e a hora que eu fui abrir ele soltou daqui de baixo, já virou uma melequeira. Aí já... É. Ó, ele é meio aguado, ele parece um lip balm, não sei se conseguem ver aí. Ó, tá vendo? Esses dois aqui são os líquidos e esses aqui são os batons, olha, são bem aguadinhos. Cadê a tampa do negócio? Perdi. Gente, a minha comprinha que eu tenho mais usado de todos os tempos da vida é essa mochila aqui, ó.
Ela é muito legal, cara. Eu achei que ela é muito bem feita, bem reforçada, ó, que é fofinho. É uma mochila confortável de você sair. Eu lembro que eu tinha uma outra prata que eu tinha comprado, Bang & Good, que ela era bem legal, assim. Só que ela não era tão confortável. E essa aqui, ela é ótima mesmo. Aqui dentro, ela tem os espaços, ó. Tá vendo? Tá cheio de coisa já, ó. Vocês verem como eu uso. Tem que falar que ela é gigante. Ela é maravilhosa. Ela é tudo que eu precisava na minha vida. Também comprei essa bolsa aqui. Minha cara, né, não? Aqui, ó, que é tipo um saco, né? Uma bolsa, mas ela é saco. Ela não tem divisória nenhuma aqui dentro, ó. Isso eu achei sacanagem, porque eu acho que poderia ter pelo menos um bolsinho. Fazer o quê, né? Aqui dentro ela é meio peluciada. Aqui fora eu achei ela até que bem reforçada. Ela tem um tamanho bem grande, ó. Dá pra carregar bastante coisa. E ela é maravilhosa, cara. Vocês não têm noção de quanto eu senti falta de uma bolsa holográfica na minha vida. Vocês sabem que eu amo coisa de unha. Então, se você ama coisa de unha, você vai amar esse vídeo. Não cabe tudo na minha mão. Peraí. Ai, tô toda purpurinada agora. Pra quem gosta de unha, e principalmente unha decorada, vai adorar isso aqui. São 45 potinhos de glitter pra você fazer unha. Então ele já vem no formato legal, ó, que você só coloca o dedo, assim, ó. Você passa a tua base, só coloca o dedo, vai. Aí você tira o excessinho do lado e você tem a unha colorida. São um monte de cores. Elas vêm bem aleatória mesmo, mas não veio muita coisa repetida, não. Veio tons diferentes. Tipo, veio uns 5 tons de rosa, assim. Um rosa mais claro, um rosa mais escuro, um rosa mais pink. Tudo quanto é tipo de cor. Eu acho que poderia ter vindo um pouco mais de... Né? Tá ótimo. E aí, quando veio um pacotão desse tamanho com um monte. São 45 potinhos. Eu acho que eu nunca vi tanto potinho na minha vida. E alguns deles não vieram bem rosqueadinhos, assim. Então, acabou espalhando pra tudo quanto é lado. Daí eu peguei, abri em cima da mesa, peguei todo aquele monte de glitter, juntei tudo, botei nos potinhos e criei meus glitters multicoloridos. Não, sério, mas é muito legal, porque eu nunca mais vou faltar na sua vida. O engraçado é que eles são pra unhas, e eu usei ele pra tudo quanto é coisa até agora, menos pra unha. Usei pra fazer maquiagem caseira, usei pra fazer decoração, usei pra fazer as bolinhas de estresse. E aí, eu comprei uma parada muito legal, que faz um tempão que eu queria, mas eu não tinha, tipo, coragem pra usar. Sabe aquelas coisas que você olha e fala, fica lindo nos outros, mas em mim nunca? Então, eu criei coragem, que eu falei assim, a gente tem que pensar positivo, né? A gente tem que achar que a gente pode. E eu comprei uma bota overknit, me baby. Gente, tô tão empolgada que eu comprei ela. Eu queria ela preta, na verdade. Aí preta não tinha, né? Ela tem preta, mas no dia que eu queria, não tinha. Aí eu peguei essa aqui, ó, que é cor de pele. Eu achei legal começar com algo cor de pele, porque ela fica mais discreta, assim. Então, eu acho que quando a gente tá tentando inventar algo novo, tentando ousar mais, é interessante você começar aos pouquinhos, sabe? E aí, eu achava muito difícil, porque eu tenho as pernas muito grossas, sabe? Eu achei que não ia servir. E ela ficou realmente meio assim. Ficou meio apertadinho, mas eu tenho fé que vai servir e vai ficar muito bom. Yes! Meu! Minha botinha queridinha. Fala oi, bota! Oi, bota! Ah, muito legal! Onde que eu vou usar? Não sei. Como eu vou usar? Não sei. Com que roupa eu vou usar? Não sei. Vou usar? Lógico, meu querido, você tá louco. Nem sei pra dormir. This is what we waited for. Pra quem curtiu em gel, que vocês sabem que eu curto, inclusive tem vários tutoriais aqui no canal de como colocar unhas postiças, eu comprei isso aqui que eu já tava louca procurando em vários lugares, que são... Que são gel. Oh, caramba! Caramba, não é palavrão. Que são gel, como se fosse gel normal, que geralmente a gente usa o transparente, usa o branco, usa o mais rosinha, assim, pra passar a unha. Só que esses aqui são coloridos. Então tem esse aqui, ó, que é meio laranja, meio amarelo. Tem esse aqui, ó, que é meio vinho. E tem esse aqui, que é tipo um vermelho marrom. Esse aqui é o vinho e esse aqui é o vermelho. Calma, agora fiquei confuso. E aí, em vez de você ter uma unha como se fosse uma unha normal, porque geralmente quando a gente coloca unha postiça, fica parecendo que é a sua unha mesmo. E aí você vai lá em cima dela e você pinta. Essa aqui não, você não precisa pintar, você já está com a unha colorida em cima do jeito que você quer. E aí, pra você fazer, é normal, é só você pegar, passar do jeito que você faz, colocar chips, se você usa chips, e colocar na maquininha UV. Tudo isso aqui tem que ter maquininha UV, tá? Mas lá na Bang & Good também tem super baratinho, se vocês quiserem comprar. Peguei também essa bolsa aqui, ó. Gente, é muito chique. Olha só, ela é tipo uma daquelas bolsinhas saquinhas, assim, ó, que você puxa, ó.
E ela aperta e ela é cheia de botões, ó. São todos botões. Aqui dentro ela é cheia de compartimento, ó. Ela tem três bolsinhos, dois bolsinhos. Ela tem dois bolsinhos pra você colocar celular, coisa assim. Tem um bolsinho com zíper. Aí você fecha a aba dela aqui, ó. E tem essa alcinha, ó. Ela veio com duas alcinhas. Veio com essa aqui, que tem essa parte de metalzinho que eu achei que tinha mais chique, por isso que eu coloquei. E ela tem uma mais compridinha também, se você quiser colocar de lado. E eu peguei ela creme, assim, porque eu não tenho nenhuma outra bolsa creme, mas ela tem preto também. O preto também é lindo. Cara, eu não vejo a hora de usar ela em algum lugar. Eu acho que eu já sei onde eu vou usar, mas não vou contar. O link de todas as comprinhas que eu mostrei hoje tá aqui embaixo na descrição do vídeo, também com cupom de desconto pra vocês quiserem comprar também. Lembrando que esse não é um vídeo publicidade, eu não ganho dinheiro com isso, então fiquem bravos comigo. Tchau! So just go!